Deus, hoje finalmente eu vou ver a Rafinha. Que saudade que eu tava dela. Fiquei sabendo que ela tava estudando muito pra escola, não pôde me ver. Rafinha! Ai, vocês aí. Então, né? Eu preciso fazer um desafio pra vocês. Vocês têm que deixar o like e se inscrever no canal com o dedo mindinho. Meu Deus, vai ser difícil não ser, mas você precisa fazer isso, tá? Em 3 segundos. 1, 2, 3. Deixa o like, se inscreveu? Se você deixou o like, se inscreveu, deixa aí nos comentários pra eu saber. Banha pro vídeo. Tchau! Noite! Nossa, tudo que bem? Saudade, Rafinha, como é que tu tá? Também. Eu tô comendo aqui, ó. Eu tô comendo. Eu preparei cookie, daí esses pães aqui. Então aqui eu não sei o que eu faço com eles. Eu preciso comer. E eu tô preparando comida aqui. Ah, que bom, Rafinha. É, eu tava com muita saudade. Eu fiz várias poucas e boas no teu laboratório esses últimos dias, sabia? E sabe o que eu vi? Ah, não. O quê? Pelas câmeras. Ai, o que você viu pelas câmeras? Ah, não. Sabe o que aconteceu? O quê? Com a minha Siri. Oh. A Siri? Ai, a Siri. O que aconteceu com a Siri? Olá, Rafa. Ah, não. De novo, não. É. Oi, Siri. Aconteceu um imprevisto. O quê? A casa foi invadida. Ai, meu Deus. Desculpa, Siri, não. Roubaram alguns tetezinhos. Mas que porca é essa? Desculpa. Enfim. Eu hoje preparei uma coisa muito legal. Que é isso? A gente vai fazer uma competição. Eu contei tu, que vai ser assim. Casa branca. Quer dizer, preto e branca, né? Sem cor, assim, versus casa colorida. Ah, casa colorida versus casa sem cor. Isso, sem cor nenhuma. Que incrível! Tá, mas e como é que eu vou construir? Eu vou te dar poderes pra ter todos os blocos. Poderes? Que só tem essa chave, não dá pra invadir. Que legal, poderes? Eu quero saber como é que são esses poderes, Marcos. Eu já tenho, ó. Cadê o poder? Falhou. Ai, meu Deus, que da hora. Tu pode voar. Deixa eu ter os poderes. Vai. Tá preparado? Ah, não tô, mas vai. Tá. 1, 2, 3. E... Falhou. Ai. Caramba, fiquei no... Pera. Uau, que da hora. Calma. Eu tenho direito a pegar todos os itens que tem no Minecraft. Eu vou ficar do outro lado e tu fica nesse, tá? Tá bom, tudo bem. E aí, o que a gente vai fazer? É tipo, fazer uma casa contra outra casa e a gente vê qual que é melhor. Uma casa branca. Ó, eu vou fazer uma casa branca. Ou seja, só pode usar praticamente essas cores aqui. Tá. Na verdade, só essas cores. Tá, e eu? E tu vai fazer uma casa colorida. Tu pode usar azul... Azul, eu entendi. Ah, e azul celeste. Tá bom. É, também mas... sabe o quê? O quê? Azul. Mas tu já falou... Ah, meu Deus do céu. Tá, não vou falar nada. Tá, então eu tenho que fazer uma casa. Mas a casa tem que ser muito grande? Como é que é? Pode ser... Não, pode ser pequena, na verdade, né? Ah, é? Então, não precisa ser uma mansão que nem a minha. Nossa, ela tá toda metidinha, cheia de mansãozinha. Ui. Ai, Rafaela, só tu, viu? Tu me quebra mesmo. Calma aí, deixa eu botar aqui. Beleza, já. Boa. Tá, beleza, tranquilo. Meu Deus, minha porta já tá... bonita. Minha porta já tá mais bonita que a casa, já. Nossa, só a porta? Sim. Eu tô fazendo uma base aqui, ó, que vai ficar sensacional. E também, ó. Se tu quiser pra não demorar muito, tu pode usar um comando. Que é do... Que é tipo... Tu coloca um comando e daí a casa já... As paredes já... Ah, eu acho que eu sei como é que faz isso. É barra. Ah, tá, sei. Acho que eu sei. Acho que eu já ouvi falar. /7, blá, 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 blá. Entendi, /7. Beleza, eu vou usar isso depois, pode ter certeza. Tá, agora eu tenho que fazer a melhor casa de arco-íris que eu consegui aqui. Beleza, deixa eu pôr esse bagulho aqui, tranquilo.
tranquilo. Da hora demais. Meu Deus, Rafa, o que que a galera tem que fazer se elas estiverem gostando desse vídeo contigo? Porque as pessoas pedem muito tu aqui no canal, sabia? Elas te pedem demais. Obrigada. Ela gosta, galera, quando vocês pedem ela, mas também ela não pode vir sempre aqui, né? Porque, Rafinha? Porque às vezes eu tenho que estudar e, meu Deus, é muito legal. É, a Rafa estuda muito mesmo, galera. Ela só tira nota boa, viu? Vocês têm que fazer isso também, sempre. Eu sei que vocês tiram nota boa e tal. Eu estou reforçando mesmo, porque, cara, a gente estudar é uma das coisas mais legais que a gente tem pra fazer. E às vezes a gente acha que é chato, né, Rafa? Mas depois que a gente aprende, a gente, cara... Às vezes precisa estudar, né? É, a gente precisa estudar pra gente saber mais do mundo, pra gente poder discutir com as pessoas, né, saudável, assim, tipo, argumentos. Aí é muito legal. Vocês vão aprender tudo isso. Vocês vão crescer cada vez mais e tem que ter conhecimento pra gente poder ser melhor, né, Rafinha? Claro que sim. Então minha é isso. Minha casa tá ficando muito Nossa, linda. A minha também, meu. A minha tá muito coloridona, sério. Tá, e deixa eu entender uma regra a mais. Os móveis dentro da casa também tem que ser todos coloridos? Sim. Tá, entendi, entendi. Já entendi tudo então, velho. Olha isso daqui, tá muito legal, muito legal. Tá, e agora eu vou pegar aqui... Mas eu posso usar branco ou não? Não. Não posso usar branco nem preto? Não, branco não é cor. Tá, então. Eu comecei a usar rosa. Não, branco é cor, sim. Não, não é cor, gente. É uma cor, ué, é normal. Não. Só eu posso usar branco. Tá, tu pode usar branco, então tu não pode usar nenhuma cor colorida. E eu não posso usar nenhuma cor neutra, é isso? E falando nisso, galera, vocês sabem quais são as três cores primárias? Se vocês souberem, comentem aí. Mas eu sei, eu vou falar daqui a uns 2 segundos, antes da galera comentar. A galera tem que comentar quais são as três cores primárias. Sabe quais são, Rafa? Não. Ó, eu vou falar quais são, hein? Peraí, eu acho que eu sei, eu acho que eu sei. Qual? Acho que é azul. Ó, começou bem. Não, azul, vermelho e amarelo. Nossa, Mitas! Isso é mesmo, Rafinha. Boa, Rafinha! Boa, Rafinha! Beleza, eu tô fazendo aqui, galera, só o básico mesmo. Rafinha, como é que tá ficando o teu? Meu, tá ficando muito legal. Que palhaçada é essa de ficar falando muito agora? Quem te ensinou essa palhaçada aí? A Júlia. Ai, meu Deus do céu. Mãe, ai, ai, ai. Deixa eu ver aqui uma coisa. Eu quero pegar esse item aqui, que eu sei que ele é muito legal, velho. Calma aí. Eu vou pegar isso daqui e eu quero também esse. Eu não tenho tantas opções aqui. Eu tava tentando fazer uma coisa beleza, e agora beleza. Eu. Olha, olha. Eu sei que não tem. Por quê? Como assim? Eu queria pegar um item que só tem colorido, mas daí não dá. Ah, é verdade mesmo, né? Tu não pode fazer nada com colorido. Putz, que pena, hein? Haha! Calma aí. Tu não pode fazer nada com banco. Ai, é verdade. Droga. Não, não dá pra zoar de ninguém, que cada um tem os seus, né, Rafinha? Seus problemas. Calma aí, deixa eu pôr aqui. Beleza, só que eu acho que não vai encaixar direito esse negócio. Calma aí. Aqui. Eu acho que eu vou ter que pôr o bloco aqui embaixo, gente, ó. Aí ele vai pegar o fluxo. Aí, ó, viu? Tô manjando, galera. Tô manjando as constructions aqui, beleza? Se vocês quiserem mais competições de construções entre mim e a Rafa, meu, é só vocês comentarem aí que a gente traz, beleza, galera? Sem problema nenhum, tudo bem? Então vamos lá, deixa eu vir aqui. Botar mais um... Meu Deus, tá tudo errado porque eu tenho que botar bloco, eu tô com preguiça. Calma aí, deixa eu pôr o bloco aqui. Eu tô usando o ficou todo azul. Esse aqui ficou todo azul, bicho, tá? Tudo bem, deixa eu pôr aqui mais um pouquinho, beleza. Só que tá meio difícil esse negócio. Eu devia ter botado o bloco primeiro, depois ter feito esse negócio aqui. Mas tudo bem, a gente aprende com os nossos erros, né? Ixi, meu Deus, eu coloquei um negócio verde. Achei. Ô, filho. Que houve? Não, porque eu tava vendo muito verde, sabe? Daí doeu meus olhos. Ah, beleza. Beleza, então quer dizer que tu não gosta de verde. Putz, grila, mas eu sou toda verde. Então tu não gosta de mim, Rafa? Nossa, não, você não sabia isso? Coisa feia. Você ainda não sabia isso? Faz tempo. Nossa, é isso mesmo? Muito tempo. Nossa, que desastre. Então é isso mesmo, então tu não gosta de mim.
Gente, eu não gostei. A Rafinha falou que eu não gosto de Bia, vai chorar. Brincadeira. Ah, meu Deus, que brincadeira chatonilda, hein, velho? Pelo amor de Deus. Eu tenho coisa verde, sabia? Sério? Tipo o quê? Tipo, peraí, deixa eu ver. Ah, eu não. Ai, mano, a Rafa é muito engraçada, velho. A Rafa é muito engraçada, nem acredito. Tá bom, galera, ó, rapidinho, Rafinha. É, a minha parte mais, assim, bombástica vai ser a parte, com certeza, vai ser a parte de fora. Com certeza, não tenho nenhuma dúvida, porque, cara, tá ficando muito legal. E a minha também. E vocês vão entender aqui daqui a pouco. Eu não vou decorar tanto. Uma pergunta, eu posso te fazer uma pergunta? Pode, ué, já tá fazendo, não tá? Acabou de fazer. Eu posso usar uma florzinha aqui? Não! Rurururu, não! Mas não. É branca a flor, não, anime. Pode. Não pode. A flor é branca. Não quero saber. Não pode? É claro que pode. Não pode, essa daqui, não. Eu vou plantar no teu terreno. Coloquei. Ó, galera, vocês estão entendendo o que eu tô fazendo aqui, ó. É tudo pra ficar, ó, maravilhoso. Tá vendo? Aqui, ó. Pá, pá, essa eu posso. Pá, eu coloquei pá, no teu pá, terreno pá, já, viu? O que é, Rafinha? Eu coloquei no teu terreno a flor, se eu posso usar. Por favor, senão vai ficar feia. Não pode usar nada que seja colorido, nem vem. Não, eu vou usar. Nem aí. Nem aí. Que isso, mas a regra fala que não nem, pode ir aí. Que não pode usar. Claro que pode, a flor não é colorida. Ah, se a flor não for colorida, tudo bem. Mas não pode ser colorida. Tô de olho. Então, ela não é. Ah, então tá, então bota. Ela é branca. Então por que tu tá me perguntando se pode ser branca? Pode pôr, ué. Porque tu que faz. Porque é a irmã mais velha, né? Gostei. Ah, se eu sou a chata? Pode ir parando, criancinha, bebezinha, bonitinha. Eu sou mesmo. Ai, bonitinha. Eu tô muito fofinha, Rafinha. Eu gosto de ser irmã mais velha, porque daí eu posso te proteger, sabia? Eu te protejo de todo mundo que te enche o saco. Aí eu vou lá e falo: olha, não se mete com a Rafinha. Não se mete com a minha irmãzinha, que senão, ó, eu posso vir aí e te dar um. Te jogar uma barata na cara, bicho. Cuidado com a Rafinha, que é minha irmãzinha, né, Rafa? É assim que eu faço? Sim. Então pronto, então eu te protejo. Não sou chata, viu? Ah, beleza. Eu ouvi, Rafa. Nossa senhora, que coisa feia. Chamando a irmãzinha de chata, olha. E eu aqui dedico meu tempo pra Rafinha. Falo que ela é uma fofinha. Ai, eu que dedica. Imagina se não dedicasse. Ah, beleza. Tudo bem. Tudo bom. Só imagina como fosse minha vida, né? A mesma coisa. Que falta de respeito é essa, Rafinha? Olha, me respeita, criança. Meu, eu tô com dificuldade pra pôr uma cor legal aqui, tá? Tudo bem? Uma aqui. Já tô quase acabando. Olha isso, galera. Tá muito legal, tá muito colorido. Deixa eu pôr mais uma aqui. Essa aqui, legal demais. Ai, meu Deus. Top. Aqui, mais uma aqui. Outra ali. Tranquilaço aqui. Uma bem bonita. Show! Agora aqui, aqui já e tá aqui. Nossa, sim. Meu Deus do céu, tá muito lindo esse negócio. Tá muito lindo. Tá já bem? Começou a decoração? Não, eu tô só fazendo aqui a parte de... Mano, tá muito legal esse negócio, velho. Não é que tá bonito, é que tá muito top. Tá, beleza. Agora que eu tenho toda a parte de fora praticamente done for... Tipo, pra sempre feito. Agora eu posso vir aqui e botar um negócio bem bacana com... O Carpenter, assim, colocar bam, assim. E agora a gente bota uma porta bem coloridona mesmo. Assim, olha, bem bonito. Nossa, tá muito legal essa casinha, hein? Eu acho que eu até podia fazer mais um andar desse negócio aqui, mas eu acho que eu posso fazer isso depois. Eu não vou fazer mais um andar, por quê? Eu não vou fazer, eu acho. Porque... Tá bonito assim, tá legal, tá, porque tá bacana. Porque senão... Tá bacana. Tá muito... Eu gostei, ela tá meio altinha assim, parece uma pontinha, tô gostando. Tá, agora eu vou decorar aqui a parte de dentro da casa, galera. Então, pra fazer isso eu vou usar o que a Rafinha falou, que é um comandinho. Deixa eu ativar o chat, que eu deixo ele bem desativado. Quê? Tu vai me copiar? Quê? Vai me copiar? Assim? Boa. Tá, assim, eu vou colocar isso aqui e que eu sei mexer nesse negócio, que eu vou botar o chão com esse número aqui, ó. É /7, beleza, 891,
Beleza, 6. Assim, bem! Agora sim, moleque. Aqui, deixa eu pôr esse negócio. Tranquilaço. Ótimo. E agora eu vou ter que quebrar isso daqui pra pôr. Eu acho, não sei se muda. Beleza, mudou sem quebrar a porta. Nice, galera. Agora sim a gente tem a base pra fazer a nossa casa colorida, né? Olha isso, meu. Ela já tá sensacional. A gente só tem que finalizar agora do melhor jeito possível. Deixa eu ver se fica assim melhor. Hoje... Deixa assim. Então, né? Eu acho que tu tá com uma fita na boca que eu coloquei sem querer. O quê? Eu não entendi essa. É lapenha? Oi, tudo bem? Tudo bom. É, então. Tá, beleza, galera. Agora, Rafinha, o que eu vou fazer, Rafinha? Oxi, eu não tô conseguindo colocar esse bloco aqui. Qual bloco? O marble. Ah, o marble? Ah, não sei. Então usa o placeholder é mesmo. 406. Eu coloquei 77, 67. Eu sempre me confundo com 67, 77. Beleza, ó, eu tô finalizando a minha casinha, e tu? É mais ou menos. Não, tem que finalizar logo, senão o vídeo vai ficar muito grande. Agora só tem que decorar já. Eu também, eu tô só na parte da decoração aqui. Eu vou colocar aqui mais ou menos isso daqui, ó. Só que tem que ser tudo colorido, né, Rafa? Não se esquece disso. Tem que ser tudo mais colorido possível. Tem que ser tudo bem coloridão, né? Pelo menos no meu caso. Menos colorido pincel. Ok, aí eu vou pegar e vou colocar, galera, o seguinte. Uma cadeira de cada cor. Minha casa vai ter janela, é tudo. Dessa. Ah, janela? Não, eu não vou botar janela, não. Porque é só colorido aqui. Pá, pá. Então tem que colorido precisa de janela. Tá falando sozinha? Tô, por quê? Porque tá um pouco estranho. Tá achando estranho, é, Ravinha? Sabe o que eu fiz? O quê? Eu coloquei flor num bloco, sabia? Como assim? Depois tu vai ver. Ó, eu vou ter que fazer uma paredezinha aqui, ó. Porque senão vai ficar muito... O quarto vai ficar muito sem privacidade, né? Aí não dá. Só que o quarto vai ser muito... Eu acho pequeno. Que eu nem vou fazer cozinha, porque senão é muito trabalhoso. Eu fiz uma cozinha, vou fazer um quarto, uma cozinha e um banheirinho só. Banheiro, não, eu não sei nem onde é que eu vou pôr o banheiro, porque a minha casinha tá bem pequenininha, Rafinha. Eu acho que essa mesa tá ocupando muito espaço. Acho que pode ser uma mesa só, galera. Sinceramente, assim... Eu acho que não precisa disso. Então eu vou pôr a mesa aqui, né? Beleza. Botar uma cadeirinha aqui. E aqui daí eu posso fazer o banheirinho, que tá faltando espaço pro banheirinho. Eu faço o banheirinho aqui mesmo, ó. Só um cantinho de banheirinho. Aí aqui, deixa eu fazer uma pequena paredezinha. Até dava pra fazer dois andares, mas eu acho que é melhor não, porque senão vai ficar muito amontoado, né? Muito amontoado de coisa. Então é melhor eu fazer assim um banheirinho pequeno mesmo. Meu Deus, é muito legal a minha casa. Assim, só um banheirinho. Esse aqui vai ser o famoso lavabo, né? E se a gente quiser tomar banho, essas coisas, aí eu vou lá na casa da Rafa pra tomar banho, Rafa. Ah, mas que exibida! Não, é porque a tua casa vai ter coisa, a minha não, não vai ter banheiro completo. A minha é só um banheirinho. A tua casa vai ser muito pobre, então. Não! Não, jamais, não é pobre, não, não, é coisa boa isso daqui, é sensacional. Isso daqui não é coisa de, não é coisa pobre, não, essa é muito rica a minha casa, entendeu? E mesmo se for pobre, se for bonita e todo mundo estiver feliz, tá tudo bem aqui. E eu tô muito feliz, Rafinha. Então, pra mim, tudo bem. Eu também, a minha casa tá ficando maravilhosa. Nossa, a minha tá ficando sensacional, velho, sensacional, eu tô achando muito bonita mesmo. Minha casa tá... Sim. Eu posso usar marrom? Como assim? Marrom por quê? Só pra colocar um encosto da cama, senão eu não vou ter tá cama bom, na casa. Tá bom, eu vou deixar, vou abrir. É só essa condiçãozinha aí. Mas tudo bem, vai. Casa colorida versus casa preto e branco, casa sem cor. Vamos ver quem vai ganhar esse desafio. Beleza, o que mais que pode ter aqui? Pode ter também um desse daqui, ó, galera. Chama Bedside. Que é sensacional. Ai, pode colocar um bedside? Não pode fazer nada. Não pode fazer nada nessa palhaçada, entendeu? Chata, não muito pode fazer chata, nada. Então eu vou inventar um bedside. Ah, vai. Vai inventar um bedside. Tem certeza que tu vai inventar.
meta mais bonita do que teu, sabia? Esse daqui eu vou precisar botar um carpet pra ficar colorido, que senão não vale, né, galera? Beleza. Nossa, agora sim, tá coloridão, mano. Meu Deus do céu. Tá bom. É, e aqui que mais precisa? Precisa aqui de uma outra mesinha, eu acho, pessoal. Aqui do ladinho. Porque aqui vai ter uma TVzinha, certo? Meu Deus, aqui... mas é maravilhoso. A minha casa... Não, ó, não acabar, vai ter TV, hein? Não. Eu vou acabar, hein? Ó, o teu agora... não pode ter TV. Vou colocar uma dessas aqui. A TV é preta, o teu não pode ter TV. Ok. Pode sim, nem vem. E aqui vai ter uma chair. Aqui, chair. Sensacional. E a chair vai ser colorida também. Não, coloridão. Eu quero coloridão. Eu quero uma cor chamativaça, velho. Esse aqui tá no chamativaça. Tudo bem. Aqui. A cadeira vai ficar aqui. Aí se ela estiver deitada aqui, dá pra ver a TV. E depois ela pode entrar no computadorzinho e fica sensacional. E aqui ainda vai ter uma dessas lamps. E vai ser uma lamp de rainbow. Rainbow. Cadê o rainbow? Rainbow. Minha casa tá bem sem graça. Boa, moleque, olha isso, tá tudo coloridão. Olha isso, gente, que lindo. Tá, beleza, tá sensacional essa casa. Agora eu acho que tá na hora de entregar o produto final. Só falta mais uma coisinha que faltou, que foi... Pera aí, que o meu não tá contando. Olha a frase que eu falei. Só falta uma coisinha que faltou. Vê se pode ir, Safina. Horrível. Horrível, né? Eu também acho. Bom, enfim. Ah, eu posso abrir um espacinho aqui, ó, galera. Aqui é porque, né, tem essa minha coisinha. Posso fazer assim. Isso, aí fica sensacional. Eu posso botar isso aqui. A minha casa ainda também posso não colocar... vai ter. Sabe o que, galera? Eu posso colocar um shower. Um shower bonitinho. Aqui. Vai ter uma banha, né? Shower. É assim, shower. Tá? E pronto, Rafa, tu acabou? Não. Não, acaba logo, acaba logo. Ah, agora só porque tu acabou tá fazendo preconceito com a amiguinha? Não, jamais. Beleza, sim. Acho que tem tudo que alguém precisa pra fazer um xixizinho, né? Acho que tá tudo bem. Além disso, é claro, eu acho que a gente precisa de uma porta, né? Porque, né, senão... É, opa, carpenters. A gente não pode nem fazer um xixizinho em paz, tem que ficar com a porta aberta. Beleza, tá tudo certo. Eu não tenho xixizinho, não. Aqui na minha casa é pobreza mesmo. Aqui na minha casa não tem nem lugar pra fazer xixizinho. Não tem lugar pra fazer xixizinho, não? Na verdade, tem um mato aqui, ó. Tem um mato. Não, Rafa, não pode ser um mato. Meu Deus. Dá pra fazer. Assim, e a TV vai ficar ali. Como aqui não tá meio vazio, eu vou colocar, sabe o quê? Meu quarto já tem TV. Meu quarto tá muito chique. Ah, tem TV? O meu também tem TV, então por isso que nem precisa. Botar um pianinho aqui, né? Que eu adoro tocar piano. E aqui? Não, piano não pode. Piano é muito neutro. Ah, meu Deus. Então tá, então vou botar uma bateria. Uma bateria amarela, pode ser? Tá bom pra ti. Só eu que vou ter piano. Ai, não pode ter um. Meu Deus. Aí, uma pessoa mal entra na casa, bum, de tá com uma bateria na cara. Beleza, tá top. Nossa, eu adorei, Rafinha. E tu acabou aí? Eu tô quase aqui, só falta fazer o banheirinho. Uou, finalmente, depois de muito tempo trabalhando, olha como ficou o resultado da minha casinha super colorida. Gente, a minha tá muito melhor. A da Rafinha também tá legal, eu acho, eu não vi ainda, vamos ver agora. E olha, galera, esse aqui é o resultado final, eu coloquei aqui umas paredes um pouquinho mais finas e tudo mais. Aqui eu botei uma fruteira e a minha banana split, que eu tô de olho ali. Tá, vamos lá, Rafa, então, e aqui o banheirinho, sem esquecer do banheirinho. Beleza, agora sim, Rafinha, vamos ver o resultado... Eu conta então, contar. Vai. 3. Meu Deus. Eu vou primeiro pro teu, tá? Daí eu vou investigar o teu, daí depois... Não, na mesma hora. 3, 2, 1 e foi. Tá. Meu Deus. Meu Deus. Tá muito cinza, velho. Olha isso. Gente do céu. Medo, gente. Tem uma bateria na caia já. Caramba, que sem graça, velho. Parece aquelas casas de pessoas que não gostam de nada de cor, todas neutras, que não tem uma corzinha no quarto. Olha isso. Parece uma pessoa... Parece até uma prisão de tão cinza que é esse negócio. Mas tá muito bonitinho a casa, eu gostei. Eu adorei, mano. Ficou muito bonitinho, Rafinha. Olha isso, cara. Tá muito fera. Tá muito fera mesmo, Rafinha. Eu gostei porque, cara, ela ficou bem decorada, ficou arejada, assim, ficou grande. A minha ficou um pouquinho amontoada, eu achei. Tu não viu o meu quarto? Eu vi o quartinho mais bonitinho também. Ó, gostou do meu negócio? Aham, ficou muito legal, Rafa. Tu botou até um botão. Olha aqui as flores que eu te disse. Cadê as flores? Deixa eu ver.
Ah, tá. Olha. Tem essas aqui. Deixa eu ver. Ah, essa, elas ficaram. Ah, são coloquei. Brancas, pô. Tá de boa. E ainda não tem nem e terra. Como é, o que é isso aqui? É um. Ah, é o Carpenter. É, caraca, genial, Rafinha. Genial. Bom, mas eu acho que esse foi o vídeo, né? Ó, essa daqui é a casa da Rafinha toda cinza. Essa daqui é a minha casa toda colorida. Aí você tem que escolher quem vai ganhar essa competição, quem ganhou essa competição. Lembrando que a gente tá aqui atrás do laboratório do TTzinho, a gente pode fazer várias construções. É, mas não é só porque a minha é cinza sem graça que eu vou perder, tá, gente? É, exatamente, galera. Olha, a Rafinha da Rafinha ficou bem bacana também e tudo mais. Mas eu acho que é isso. Esse vídeo aqui começou mais como machinima e acabou mais como não machinima, né, Rafinha? Mas galera, eu acho que esse foi o vídeo. Muito obrigada a todo mundo que assistiu esse vídeo aqui. Se vocês quiserem mais eu versus a Rafinha em alguma coisa, é só vocês comentarem aí, porque a ideia de vocês ajuda muito. Vocês aparecem aqui no início do vídeo. O quê? O teu poder vai acabar em 3. Não, ah não, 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 não. Deixa eu falar, não, não. O quê? Meu Deus. O meu poder chama Game Mod Zero. Meu, acabou. Ai, meu, acabou. Multidãozinha do meu coração. Eu tô aqui no final do vídeo pra deixar um salve pra Larissa Lima. Valeu, Larissa, por ativar as notificações do canal. Se você ainda não ativou, não se esqueça de ativar aí embaixo. Muito simples, é só clicar aí no sininho. E é isso, galera. Se tem mais vídeos pra assistir aí, valeu, multidão. É nóis e tchau.